gente. A gente tá fazendo uma fogueira. Tá eu, a Vivi. Fala oi. Oi, galerinha. Ai, meu olho. O Elza, meu Deus. Ah! E o Lucas chato. E a fogueira, é lógico. E uma vaca, companheira. Cadê? Ai, gente, agora meu tio vai Vai pedir pra vovó sair, a vovó tá lá, você vai ter que achar lá, se virar pra achar. Eu acho. Pode deixar. Tá, eu sei onde tá. Pega um palito aí que eu vou rodar também no palito. Que eu não vou botar. Esse aqui é o Lucas, gente. Ele é muito feio. Eu vou postar. Gente, não repare, tá? Os caras achando o vídeo aí na internet aí, ó. Vai ter copyright. Mas eles vão achar porque eu posto? Tá bom? Gente, um pouquinho. Não, muito. Eu preciso de uma máscara. Pode apagar esse vídeo. Ah, meu filho, eu não. Senta, filho, vai sentar não? Pipoca? Pipoca? Vai. Sai! Deixa eu ver o negócio. Mas eu vou pipoca. Mas não tem, a gente não dá pipoca aqui não. Viu, não? Tá bom, Isabela, tava tendo muito tempo de vídeo aí. Não, cara, Eu eu vou ficar vendo esse comecei vídeo aqui. agora. Ah, Gravar. Eu sou o mestre do... Nossa, o Luca vê TikTok. Tá chique, hein, Luca? Olha, meu foguinho. Ó. Nossa, que ventou. Eu preciso de uma máscara. Eu tô... Engoli. Oh, você viu? Ficou. Ó. Tô derretendo. Eu vou fazer esse pauzinho derreter. Não acho que eu vou abrir meu pai. Eu falei pra ele que nós tava pedindo bombril. Ele falou assim: não tem. E eu falei: seu cabelo. Só que eu tô cuidando porque eu. Gente, eu vou lá pegar o bombril e volto. Gente, aproveitar que tá no claro e eu mostrar o bombril. Esse aqui é o bombril. Olha o que o meu tio vai fazer. Cheguei com o bombril! Não, toma isso aqui. Toma, o bombril. achou? Ah, tio Guga, também quer rodar, tio Guga? Não, é rodando pão, não tem jeito. Lógico que tem. Não, tem jeito. Tem sim, tio Guga. Peraí, não, peraí. Ah, mas eu tô com medo, tio Deixa eu Guga. afiar aí. Também eu não. Deixa eu. Não, Cadê o Enzo? Não sei. Ó, me achar lá de cerveja aí, ó. Ó, gente, ó. Quer ver, gente? Aí, Enzo, ó, sai pra lá, ó. Vai lá, Enzo. Ó, lá, pois- demais. Pois... Ah! Não pegou, gente. Eu gritando. Esse é meu grito, tá? Olha lá, ó. Olha, gente! Olha, gente! Que legal! Muito legal, né, gente? Ah, cascavel aí, ó. Queima minha blusa, Clubinho. Tem mais bombril aí, se você quiser pôr no pau pra eles rodarem. eu quero. Roda mais, eu Enzo azul. Você não acha o pau? Dá um pedaço. Cadê o Dá um pedaço. Ah, pera aí, gente. Gente, foi esse o vídeo. Tchau. Beijos.